si é bem conhecido ao cobrar. Ele pode até tentar um gol olímpico, hein? Que voadora, velho! Que voadora, velho! É, igualzinho o Haaland fez um gol uma vez, não sei aonde, mano. O Haaland fez um gol desse jeito, eu acho, bicho. Caraca, igualzinho, mano. Cadê o Bufo, meu clipador oficial?